prata de ouro, meu centroavante. Canhotinha de ouro. O que você quer, Zé? Que você escolhe o primeiro. Coroa? Deu? Coroa. Coroa. Deu coroa, você escolhe. Eu começo. Jota, cuidado com a moeda. Chutou pra esquerda, bateu de canhota no tornozelo, caiu. Olha que é minha, ela bate e volta. Aí, JB começa? Vamos lá! JB começa, bate e volta, 4-2-2-2. É o verso sem neurose, sem caô, muita fé no coração. É batalha da aldeia, é o bonde da improvisação. E você que tá em casa, muita fé, levanta a mão. Vamos lá! Isso aqui é DJ só show de improvisação. DJ França no comando. Vem com nós. Yeah! Assim, ó. Eita porra! Yo. Mata! Hey! Mata! Hey! Mata! Hey! Hey! Yo! Mata! Hey! Mata! Hey! Mata! Hey! Yo! Yo! Ezequiel, eu sei que isso é importante, tanto pra mim quanto pra você. Mas isso é batalha, é matar ou morrer, é ficar no lugar ou mano, é correr. Eu sei que eu não tenho que pisar em você, mas sabe que no seu sonho eu ponho fim. Então eu pisei nesse palco, não pisei em ovos pra você, não pisa em mim. Cê tá entendendo? Fiz tipo assim que embrasa, Jota pra rima que é foda e vaza. Você é o Ezequiel na casa, eu sou o Juvenil, Giuseppe Meazza, tio. Cê não entendeu? É double kill, tipo kill, mano, sabe que cê não sorriu, evoluiu. Jota me fez rima tipo assim que agora cê tá chorando enquanto cê não sorriu. Na verdade, sabe que a tua rima é otária. Cê falou de piso, na verdade é Zé que não te pisa. Cê toma tanta pisa que vai lá para a Itália. Na torre, você não tá pegando essa parada que eu já tô fazendo. Por isso que aqui eu te bato, te mato. Seu freestyle é chato, por isso cê sabe que pra mim você é ingrato. É que você quer falar, tá de piso. Por isso cê sabe que o bagulho é muito louco. É que você tem que olhar a banda, cê tá pisando no chão, que é pra não cair se tiver no topo. Mas sabe que tua rima é chata, tua métrica é barata. Então cuidado quando tá no topo, que não é pro seu tipo e você toma tapa. Então toma tapa que eu vira a cara. Jota faz a rima tipo muito rara. Cê não compara, cê não se equipara. Mas no seu sonho Jota fala para. Cê falou de Itália, pega a geografia. Sabe por que rimando você não abraça? Hoje você toma bota, eu faço pizza, depois entro pro da massa. Cê não vai entrar pro da massa, por isso sabe que esse cara aqui já é a sobra. Você não entra pra massa, pois cê não é inteligente. Você é só massa de manobra. Ei, cê não tá pegando essa parada, por isso que agora eu explico. Na verdade é que eu já me identifico. Você é massa, fogo nos assista, sou maçarico. Cê é a massa rico, mas cê tá ligado, meu parceiro inteligente. Cê é a massa rico, eu não maço pobre, porque eu não bato em gente da minha gente. Cê tá entendendo? Mas cê tá ligado que eu já tô nessa batida. Massa de manobra é o caralho, porque eu sou corre. Quando eu tô na obra, eu faço a massa corrida. É, cê que é massa rico, eu não amasso pobre. Até porque cê sabe que eu tô na correria. Quer saber por que eu não amasso pobre? Porque eu comi um pouco de avô, amasso todo dia. Ei, você não tá entendendo essa parada aqui. Por isso sabe, mano, até amanhã. Sabe que infelizmente pra mim você é fraco no final, que você vai virar meu fã. Tá ligado que eu já acabo, comigo, mano, eu não me gabo, Eu sou correria, pão, diabo, amassou o caralho. Eu sou o pão que amassou o diabo. Cê tá entendendo, arrombado? Tô fazendo rima, tá ligado, é alvoroço. Porque eu até jantava com Deus. Se você é o diabo, eu te espero no almoço. Só que esse cara só fala besteira. Por isso que é Zeca que já te amassou. Não sei se cê pega que amo jazz, eu amo blues e amo soul. Cê não tá entendendo essa parada. Por isso cê sabe, a rima cê adianta. Eu te bato e daqui cê não levanta. Sem papo de amassou, almoçou e cê me ajanta. Bate. Palminha. Você que tá aí, que tá ali. Palminha, por favor, mano. Isso é digno de aplauso. Isso é um espetáculo, família. Esse foi o melhor round até agora, né? Foi, irmão? Sem dúvida. Foi o melhor round até agora, velho. Ó, eu juro pra você. Puta, não queria estar no seu lugar, nem no lugar do jurado, não. Eu mesmo, ainda bem que nós aqui só apresento, porque votar aí vai ser tenso. Vota! Jesus. Vota, família, vota! Vota mesmo! Abriu a votação aí, não abriu? Abriu a votação aí? Vota, família, vota! Vota! Você vai decidir. E você vai decidir, não vai ser por hype. Você vai decidir, tá ligado? Não vai ser por quem você mais gosta. Você vai decidir, é por rima. É por rima, família. É por rima. Vota aí, mano. Vota aí que vai ser muito importante. Tá ligado? Ainda deve estar faltando uns 30 segundos pra você votar. Vem com nós. Oi?
Ainda dá tempo de você ganhar um Jeep. Fala, Bob. Vamos com nós ali rapidinho, mano. Essa votação aqui, velho, pra não esfriar muito. Ó, enquanto você tá votando aí em casa, ó, você tá esperando a próxima batalha, continua votando pra saber quem que é o cara, né, que vai ganhar nessa batalha agora. Mas, ó, daqui a pouquinho, hora que acabar a batalha, entra lá pra você poder concorrer a esse Jeep Renegade, também um iPhone e também um PC Gamer, pra você assistir todas as festas do Batalha, que é toda segunda-feira, né? Toda segunda-feira tem batalha. Então, você assistindo de um iPhone 12 ou assistindo de um PC Gamer, você vai assistir com muito mais qualidade. E se você tiver com o Jeep Renegade, dá pra você levar a galera pra assistir ao vivo lá. Né? Volta lá, Bob. Volta lá. Toma seu microfone, menino. Meu Deus do céu. Galera de casa, foi com Ezeque. É isso. Aí, ó. Ezeque, por você que tá botando vamos em casa. Vamos pros jurados. Dimas, solta a voz, papai. Para meu compadre. Meu voto é JP. Meu Deus do céu. Quem? JP? JP. Tá tudo no seu nome, Baweb. Quem levou o primeiro round? Ezeque. Peraí, deixa eu olhar o bagulho aqui. Ó, esse foi o primeiro. Galera, olha isso aqui. Essa foi a primeira batalha que olha deu isso divergência. Aqui. Ah, porra, Cusão. Olha isso aqui. 9,9 porra. Versus 10. Mano, por isso 0,01, mano. Moleque, Bob, isso aqui tá mais detalhado. Isso tá mais detalhado que jurado de escola de samba, moleque. Ei. Na moral. Aí, vocês que são dessa escola de samba, vocês têm que aprender com nós. Máximo respeito. Ei. Vamos lá. Quem terminou, começa. DJ do França. Ei. Ó. Ezeque começa. Ezeque começa. Assim então, oh, por causa de um décimo você vai deixar? Vem com nós, essa é a história do anão que te chamava. Anão deixava, oh. Anão deixava. Essa é a história do anão que te chamava. Anão deixava, anão deixava. Assim. Pode pá. 3, 2, 1. Mais detalhado do que escola de samba, mas cê sabe que você não se locomove. É escola do professor Raimundo, eu tô te batendo até somebody love. Cê não tá pegando essa parada, por isso sabe que a rima é sem dó. Pra mim você é um bocó e teu salário é igual o freestyle. Ó, mano, cê não aguenta comigo, por isso sabe que agora eu não brigo. Na verdade, se eu quero te matar e te amassar, eu já consigo. Cê não tá entendendo dessa parada, por isso cê perde aqui nesse caminho. Cê é do tipo que é egocentrismo, se olha no espelho, ô Zé bonitinho. Propopá, vou te quebrar, cê consegue fazer. Cê tá ligado que Nala, cê é somebody love, só que eu sou leão. Cê é somebody love, eu Simba e Nala. Cê tá entendendo? Rima pesada. Sabe que o armano cê não exala. Eu tô chegando na hora, rima foda. Tá ligado que você só deu pala. Cê disse que o JP é carnaval, só que eu sou categórico. O que você alegaria? Cê é alegoria. Quando eu rimo eu sou alegórico. Só que cê fala de Simba, cê perde nesse caminho. Eu represento todos os Mateus que não tem pai, se embala sozinho. Cê não pegou essa parada que eu faço. Quem pare mata os que embale. Então se cale e tenha mais resposta. Responsabilidade quando você fale. Mas cê tá ligado que pra mim rimando, mano, você é ridículo. É o capítulo, cê é Mateus, só que eu sou João. Então leia meu versículo pra você entender tudo que eu falo. Tá ligado que eu não tenho medo quando o segredo. Você é Mateus, eu represento todos os João Pedro. Aí, só que cê quer falar de Bíblia, por isso sabe que aqui eu te mato. Se é Bíblia, você só se preocupa com números. Eu me preocupo com atos. Cê não tá entendendo essa parada, por isso sabe que não tem eclipse. Então te prepara, tá, que você tem um êxodo. Cansa teu apocalipse. Apocalipse, mano, mas cê tá ligado que eu já tô no jogo. Eu sou Corinthians, jogo tipo o Elias. Subo no céu e cavalo de fogo. Porra, cê tá entendendo? Eu fiz a rima foda, tá ligado no céu. Por isso que cê não é o Misael. Tô rimando igual Israel. Não, né? Tipo Israel, até porque cê sabe que você desiste. Você não joga igual Elias. Ezeque tá show, ele assiste. Cê não tá pegando essa parada, por isso cê sabe na ousadia. Já que você é Corinthians, chama Sócrates pra ver se salva essa democracia. Você faz show, ele assiste, mas sabe que você é um meu freguês, Elias, e ele assiste. Eu faço show, ele às vezes. Essa aqui é a fita, mas cê tá ligado, mano, que tá chapado, eu tô no pique. Tô jogando tipo Elias, mas eu faço gol, tô jogando tipo Bruno Henrique. Uma salva de palmas quem tá aqui, velho. Somos poucos, mas somos cê loucos. É louco? Aí, bate palma pra molecada aqui, velho. De verdade. Falou, mano. Você mano. De casa, comente aí.
e participe da votação. É um minutinho, velho, pra decidir o destino aqui, ó. Quem levou o segundo round? Aí, na moral. Só lembrando, Feijãozinho, quanto que é, mano, pra participar e ganhar o Jeep aí? Ganhar 20 o reais! Ei. Tá porra! 20 reais! Você parece aquela criança que o pai falou não, velho. 20 reais! Aí, molecada. Na humildade, mano. Não faz igual o Feijó fez aí com seu pai, não. Pede com carinho, velho. Pede com carinho. Pai, dá 20 reais pra ir participar de sorteio. Eu posso ganhar um PC Game, se eu ganhar um Jeep é seu. Mano, já pensou, velho, se o pai empresta e, mano, ganha um carro, velho? Caralho, eu fico imaginando, se o pai não empresta, o moleque vai lá e cata o dinheiro e aí vai e ganha. Nossa senhora! Não faz isso, não. Meu Deus do céu. Mãe, você tá aqui presente, mãe. Eu já roubei moeda sua pra ir na Lan House, mãe. Você me perdoa? Eu tô te contando Ô, isso mãe, agora ao vivo, mãe. Você que tá em casa aí me vendo, mãe. Eu já peguei garrafa de refrigerante pra comprar ficha de fliperama. Aquilo que faltou não pegaram emprestado, não fui eu. Ai, meu Deus do céu. Aê, sorte ao vivo, mano. Nosso parceiro Dani. Obrigado de coração, meu mano. Deus abençoe aí, mano, nosso sorteio que vai acontecer hoje, depois do show do MC Hariel. Galera, tem show do MC Hariel ainda hoje? Vocês estão cientes do bagulho? Rapaz. Se vocês não estão cientes, agora tá ciente e vai contar para todo mundo. Show de MC Hariel hoje à noite, antes da final, tá ligado? E depois vai ter um sorteio. Ai, ai, ai. Então, aguarde, meu irmão. Nós tá melhor que programa de TV, velho. Tá mesmo, velho, rapaz. Que isso, velho? Adquira véio? Já o seu cupom e concorra a um iPhone, um PC Gamers e um Jeep 0 km! Corra logo, mano. Adquira seu bilhete. Você tá esperando o quê? Só aqui pela Twitch e pela Batalha da Aldeia. E aí, como que ficou a votação da galera? Galera de casa, Ezek. E aí, mano, Gerardo, meu parceiro, Baweb. Baweb tá na goma. JP. Dimas. Bigodinho de ouro. Ó, parabéns pros MCs aí, mano. Queria muito assistir uma batalha desse livro. Muito foda. Meu voto é Zé. Pera. Produção. Solta aí, parceiro. Fala de novo. Parabéns aos MCs. Batalha muito boa. Meu voto é Zeke. Zeke, próxima fase. Parabéns, JP. Melhor batalha da noite até então. Meu Deus do céu. Vamos correr. Que tem mais batalha pra frente. Mas não pode moscar. Muitos MCs ainda. Abre essa carteira, sinta-se Madagascar. Chama de Noé.